Há 50 anos foi criado o Banco Central do Brasil para garantir a estabilidade da moeda e a solidez do sistema financeiro. A história do Banco Central se mistura um pouco com a história do nosso país, em especial no final da década de 80 e ao longo dos anos 90, na batalha para vencer a hiperinflação e conquistar a estabilidade econômica. Vamos conhecer um pouco mais dessa história no especial que começa agora, Banco Central 50 anos. O edifício sede do Banco Central foi inaugurado aqui em Brasília em 1981. Antes da construção desse prédio, o banco chegou a funcionar em 12 locais diferentes aqui na capital e também no Rio de Janeiro. São 5 décadas de defesa da moeda brasileira, de controle da inflação e fiscalização dos bancos. Vamos conhecer mais dessa história na reportagem de Carolina Rocha e Paulo La Sálvia. Imagine, hoje em dia, tentar pagar uma compra sem utilizar dinheiro. O senhor me dá 2 dúzias aqui por essa caneca? Não, aí você vai precisar comprar mais 4 canecas dessa para levar mais um pouquinho. O pagamento é só dinheiro. Troca, não tem. Não tem como. É o dinheiro que move, não tem como a gente só trocar por mercadoria. Determinar quanto custa um bem, seja ele um produto ou um serviço, ficou mais fácil depois que a sociedade criou um sistema de valor único, o dinheiro. Ao longo da história, o dinheiro já passou por muitas transformações. No Brasil, por exemplo, a primeira moeda era cunhada em ouro e prata. E a quantidade existente no mercado, nas mãos das pessoas, variava pouco. As moedas de metal precioso, normalmente eram as moedas que eram o padrão monetário. Então, eram tantos gramas de ouro, era uma moeda de ouro, tantos gramas de prata, era uma moeda de prata. A partir do século XIX, foi surgindo, na verdade, um pouco antes, já no século XVIII, mas foi surgindo o papel moeda. Aqui nas fábricas da Casa da Moeda, no Rio de Janeiro, é onde as cédulas brasileiras são impressas e as moedas cunhadas. Mas quem define a quantidade da produção é o Banco Central, que é responsável também por colocar esse dinheiro em circulação. A ideia de Banco Central, ela remonta a um passado muito distante. Começou com o Banco da Suécia, em 1750, depois Banco da Inglaterra, Banco da França, com o Federal Reserve dos Estados Unidos. Então é uma ideia antiga, é uma ideia de disciplina do sistema financeiro e uma instituição com poderes para exercer essa função. No Brasil, o Banco Central passou a existir só em 1965. Antes disso, foi criada em 1945 a Superintendência da Moeda e do Crédito, o primeiro órgão brasileiro a tratar exclusivamente da oferta de moeda e crédito no país. Quando se decide a criação da SUMOC, com as funções de Banco Central, quer dizer, a carteira de redesconto passava do Banco do Brasil para a SUMOC e começou a funcionar bem. A experiência da Superintendência de Moeda e Crédito durou 20 anos e preparou os profissionais para formar o Banco Central do Brasil em 31 de março de 1965. O caminho trilhado até Brasília começou 2 anos depois, em 1967. Neste ano, uma lei estabeleceu que o Banco Central deveria ter como sede a capital do país. No fim da década de 60, quando Brasília ainda era um retrato em preto e branco do que viria a se tornar depois, o Banco Central ainda não tinha uma sede definitiva. Basílio é um dos engenheiros que trabalhou na construção da sede do Banco Central. Foram praticamente 6 anos de obras entre meados de 1975 e o começo de 1981. O arquiteto que fez o prédio, ele disse que se inspirou no dobrão, que é uma moeda antiga brasileira que tem aquela cruz de malta, né? E se você olhar o prédio de cima, ele é uma cruz. Então ele se baseou nisso para poder criar o prédio. Curiosidades à parte, o Banco Central tem missões no país. O principal papel de um banco na economia é fazer o dinheiro circular.
Isso porque o banco recebe recursos de uma pessoa ou empresa e empresta cobrando juros. É nessa hora que entra o trabalho do Banco Central para garantir que essa atividade ocorra com o máximo de segurança possível. Uma intermediação significa alocação de recursos. Alocar recursos de quem tem mais e deseja investir, alocando recursos na economia para quem tem carência e precisa. O Banco Central também cuida para que o dinheiro sempre tenha um valor, para que se possa, com esse dinheiro, fazer compras, investimentos e planos para o futuro. Ele busca proteger o seu dinheiro, que está no seu bolso, que está na sua carteira, para que ele tenha o mesmo poder de compra ao longo do tempo, ou seja, buscando controlar a inflação. E ele protege também o dinheiro que você tem, que a sua família tem, que os seus amigos têm, nos bancos, né, nas instituições financeiras. O Banco Central também tem outras responsabilidades: autorizar e acompanhar o funcionamento dos bancos, regular a venda e compra de moedas estrangeiras no país, como o dólar, administrar as reservas internacionais do Brasil, que atualmente são de cerca de 370 bilhões de dólares, cuidar do dinheiro que está circulando e recolher as cédulas que não têm mais condições de uso, promover o relacionamento com organismos internacionais. Nós conseguimos, ao longo do tempo, construir, né, uma documentação, tá certo, das atividades, dos projetos e dos desafios que enfrentamos, de maneira que a cada novo desafio nós temos o aprendizado dos eventos anteriores. A hiperinflação é uma velha conhecida de muitos brasileiros que ainda se lembram quando os preços disparavam da noite para o dia e o dinheiro valia cada vez menos. Mas a situação mudou e, com a estabilidade da moeda, ficou mais fácil planejar a vida da família e garantir um ambiente favorável para o crescimento do país. Era uma velocidade. Até hoje, ao fazer compras no supermercado, José Antônio não se esquece da remarcação de preços na década de 80. Inflação altíssima. O produto chegava, toda hora era remarcado. Os preços podiam mudar num piscar de olhos. Aqui, por exemplo, esse feijão, pego aqui, ele está com esse preço. Chegava lá, já queriam cobrar outro. Acontecia isso também. A inflação era tão alta na década de 80, chegando a quase 2000% ao ano no fim de 1989, por exemplo, que a população vinha ao supermercado e tinha um comportamento que não é visto mais hoje. As pessoas compravam a maior quantidade de produtos possível. A meta era estocar mercadorias como o macarrão, por exemplo, em casa, já que no outro dia o mesmo produto tinha um valor bem mais elevado. Ou seja, o dinheiro valia cada vez menos. O mais prejudicado é o que menos ganhava. Às vezes, inclusive, sem tendo acesso a um banco, ele via literalmente o dinheiro virando pó. Ou seja, em um mês o dinheiro que ele recebia de salário perdia 30%. Uma função do Banco Central é controlar a inflação, que ocorre quando a procura por um produto é tão grande que o preço aumenta ou quando o dinheiro perde o valor. Para enfrentar a desvalorização da moeda, foram lançados 5 planos econômicos entre 86 e 93. Planos Cruzado, Bresser, Verão, Collor 1 e Collor 2. E 5 moedas diferentes estiveram em circulação. Em 93, por exemplo, o salário de um trabalhador variou em 5 meses de mais de 12 milhões para 33 milhões de cruzeiros. Mas foi só em 94, com o Plano Real, que a economia se estabilizou e a inflação foi controlada. Passou neste ano de 780% no primeiro semestre para 18% no segundo semestre. Alguns fatores contribuíram decisivamente para o sucesso do Plano Real. Bom, o primeiro deles é que os fluxos de capitais internacionais tinham voltado a correr para a América Latina. Estavam todos ansiosos para voltar a emprestar para o Brasil, projetos novos, economia emergente, essa coisa toda. O segundo fator importante foi a URV. A URV, que foi uma forma de dolarização disfarçada,
porque a lei impedia, mas era preciso fazer alguma forma de dolarização para que os preços relativos convergissem. Em julho de 99 foi implantada uma meta de inflação que deve ser alcançada pelo Banco Central. Para medir a variação de preços e verificar se a meta é atingida, foi estabelecido o IPCA, Índice de Preços ao Consumidor Amplo. Para deixar os empréstimos mais caros, as dívidas menos atraentes, incentivar a poupança e segurar o consumo, também foi criada, em 99, uma taxa de juros, a Selic. Além de controlar o aumento dos preços, os juros têm outra função na economia. São utilizados como referência para qualquer operação. Quando fazemos um empréstimo ou um financiamento para comprar um carro ou um imóvel, a dívida é dividida em parcelas. E sobre essas parcelas existem juros. É por isso que a taxa chama tanto a atenção do mercado e dos consumidores. E é aqui, nesta sala, que a cada 45 dias, os juros são definidos pelo presidente e pelos diretores do Banco Central. O regime de metas de inflação, ele é simples na medida em que ele fixa um objetivo claro, né, que o Banco Central vai perseguir de atingimento de um valor para a inflação num período de um ano, né? Então isso qualquer membro, qualquer cidadão pode aferir se o Banco Central está ou não está atendendo o seu objetivo nesse quesito. Mas o Banco Central não usa os juros de forma automática. Tudo depende do comportamento da inflação. Por exemplo, teve um aumento dos preços agrícolas em 20%, porque lá fora teve um problema de safra, etc. Isso é um choque que os economistas chamam de choque de oferta. O Banco Central não tem o que fazer contra esse choque. O que ele pode fazer é não deixar esse choque se propagar. Mudou. Olha aí, você vê, hoje, você passa aqui daqui 15 dias, possivelmente está o mesmo preço. Um mês pode estar o mesmo preço, pode até cair. Acontece até de cair, vir as promoções, coisa que não acontecia, você não via isso cair. Cada vez mais brasileiros viajam para o exterior, mas nem sempre foi tão fácil comprar moeda estrangeira como agora. Uma política do Banco Central mudou essa realidade. Uma outra política que mudou a realidade brasileira foi a negociação da dívida externa. Da mesma forma que uma pessoa toma emprestado dinheiro num banco, um país também pode contrair empréstimos pagando juros. Quando o empréstimo é feito no exterior, é chamado de dívida externa. A partir da década de 70, o Brasil passou a tomar cada vez mais empréstimos no exterior. A meta era financiar obras de infraestrutura aqui no país. Mas durante esse período, o dinheiro foi diminuindo lá fora e os juros aumentaram. Foi quando a dívida externa brasileira começou a ficar incontrolável. Nesse cenário, a dívida externa do Brasil passou de quase 72 bilhões de dólares em 1981 para mais de 91 bilhões de dólares em 83. O país não tendo recursos, só restava uma saída, que era sentar com os credores e negociar. Na época, em 83, coube ao Banco Central esse papel. Mas, em 87, o país interrompeu os pagamentos por um período, a chamada moratória da dívida externa brasileira. Já em 94, com a estabilização da economia a partir do Plano Real, o Banco Central conseguiu condições mais vantajosas de negociação da dívida. O Brasil ainda recorreu ao Fundo Monetário Internacional em 2002, quando tomou um empréstimo de cerca de 42 bilhões de dólares. Mas depois, o crescimento econômico levou o país a pagar a dívida e a mudar de posição. Em 2009, o Brasil anuncia que vai emprestar 10 bilhões de dólares ao FMI para o enfrentamento da crise econômica internacional. A nova condição do Brasil em relação à dívida externa atraiu recursos de fora para o país, que passou a acumular cada vez mais dólares. Com isso, foi possível promover mudanças no mercado de câmbio, que comercializa moedas estrangeiras. Durante a década de 80, apenas o Banco Central podia vender dólar no país, definir o valor da compra e venda, além de estabelecer limites para viagens ao exterior. As pessoas não tinham acesso ao mercado, quer dizer,
qualquer moeda estrangeira que você precisasse, você tinha que pedir uma solicitação ao Banco Central. Durante a década de 90, as regras do câmbio mudam. A moeda norte-americana passa a ser comercializada em agências de turismo, de câmbio e em bancos autorizados pelo Banco Central. O câmbio deixa de ser fixo, podendo variar conforme as cotações, por exemplo, do dólar na Bolsa de Valores. Neste shopping, em Brasília, Adriano aproveita a liberdade atual do mercado de câmbio. Ele tem uma loja que presta dois serviços: vende joias e moeda estrangeira, como o dólar, principalmente para turistas. Turista que vem para cá, ele precisa de facilidade na hora de trocar sua moeda. Então, o shopping center tem essa facilidade do estacionamento, da segurança, da alimentação. Tudo isso ele consegue encontrar aqui. Todos os bancos do país estão conectados dentro e fora do Brasil. O sistema de pagamentos brasileiro é uma tecnologia inovadora reconhecida internacionalmente. Ele permite, por exemplo, a transferência online de dinheiro e facilita o pagamento de contas. Com 74 anos, essa aposentada usa a internet para consultar o extrato da conta bancária, fazer pagamentos e transferências. Tudo muito rápido e fácil. É cômodo, né? Você faz tudo dentro da sua casa, os pagamentos de contas, faz tudo aqui. Como Marilene, muitos brasileiros se renderam à comodidade de acessar o sistema bancário pela internet. Mas uma palavra-chave levou as pessoas a utilizarem essa tecnologia: a confiança. Eu, minhas irmãs, meus irmãos, todos nós usamos isso, nunca houve problema, muito seguro. Segurança que é resultado de investimentos em tecnologia. Todos os bancos do país estão conectados e funcionam por uma ferramenta chamada Sistema de Pagamentos Brasileiro. Todas as transações que movimentam recursos entre um banco e seu cliente, entre bancos, tudo isso faz parte do Sistema de Pagamento Brasileiro. Tem diversas formas de interagir, tem um suporte tecnológico muito grande nos bancos e no Banco Central para que isso se dê adequadamente, mas um DOC, uma TED, um pagamento, uma transferência, uma aplicação, tudo isso faz parte do SPB. O Sistema de Pagamentos Brasileiro ainda tem outra vantagem. É fundamental para que um país continental como o nosso pudesse ter as suas transações diárias bancárias feitas num ambiente de segurança e numa rapidez única no mundo. Você faz uma operação em Porto Alegre para liquidá-la em Manaus em segundos, se quiser. Mas, para chegar à atual realidade, o sistema bancário do país teve que passar por um aperfeiçoamento na década de 90, o chamado PROER, Programa de Estímulo à Reestruturação e ao Fortalecimento do Sistema Financeiro Nacional. Entre 95 e 97, o governo financiou mais de 20 bilhões de reais para sanear os bancos particulares do país. É um mecanismo de separação entre a parte boa do banco e a parte ruim do banco. A parte boa do banco continua funcionando, as contas correntes, o cidadão comum, ele não é prejudicado, e a parte ruim fica com os acionistas que haviam naquele banco e que vão ter que pagar por aquele problema que havia na instituição. Com o sistema financeiro fortalecido, também foi reforçada a fiscalização. Atualmente, chegam por dia ao Banco Central mais de 450 milhões de informações sobre transações feitas pelos bancos do país. Hoje eu tenho informações detalhadas de praticamente todas as operações de crédito que circulam no sistema financeiro. Transações financeiras que seguem regras. Ao fazer empréstimos, os bancos precisam ter um volume de dinheiro reservado. Isso porque, se a dívida não for paga, o banco tem uma margem de segurança. A meta é reduzir, ao máximo, riscos para o sistema. Então é um conjunto, acho que, de monitoramento, mas para mim um conjunto de uma série de técnicas de inspeção, técnicas de supervisão em campo que eu fui desenvolvendo ao longo dos 12 anos, que fazem hoje da supervisão brasileira estar na vanguarda em termos de supervisão. Controlar as contas e usar com cuidado as linhas de crédito disponíveis no mercado.
Com a inclusão social, se tornou indispensável o conhecimento em educação financeira. Vamos conhecer algumas iniciativas que podem facilitar o dia a dia do brasileiro. Em menos de 10 anos, houve um salto no número de pessoas que têm contas em banco. De 2005 a 2014, o número de clientes aumentou 58% e já soma quase 140 milhões de pessoas. Com o acesso ao crédito facilitado, surgiram comodidades como os correspondentes bancários. Já são mais de 345 mil pontos de atendimento em correios, lotéricas e supermercados, por exemplo. Isso permite que o sistema bancário alcance todos os municípios do país e dá mais agilidade ao dia a dia do cidadão. É bom, né? Porque a gente quer fazer uma coisa assim rapidinho na lotérica, de repente tem outros assuntos para fazer fora, né? Então na lotérica facilita muito. Os caixas eletrônicos, por exemplo, são uma mão na roda no dia a dia. Mas quando o assunto é dinheiro, a inclusão financeira rima com educação. Ou seja, não basta facilitar o acesso à conta corrente, poupança e ao crédito em geral. Também é preciso aumentar a consciência das pessoas sobre as oportunidades e os riscos dos produtos financeiros. Bons ventos do crescimento econômico permitiu que as famílias fossem ao mercado, adquirir o crédito, consumir produtos, ter uma qualidade de vida um pouco melhor. Durante muito tempo, essa papelada foi a maior inimiga da Elaine. E a compulsão por compras só fazia aumentar o número de boletos e prestações. O recurso que eu tinha para pagar as dívidas, eu acabava utilizando nas compras desnecessárias. Para a Elaine, a solução do problema veio com o curso de educação financeira. Eu fiz para minha mudança de comportamento, né? E eu tenho colhido bons frutos. Desde 2010, o Banco Central participa da Estratégia Nacional de Educação Financeira. São vários órgãos de governo e da sociedade civil que promovem ações para crianças, jovens e adultos, como a Semana Nacional de Educação Financeira. Então nós temos a inclusão financeira dessa população, junto levamos a educação financeira, isso permite o que chamamos da proteção ao cliente do sistema financeiro. Certo? Então, são três peças, ou três pilares que interagem entre si e eles contribuem para a estabilidade financeira. O Banco Central também atua na criação de regras que permitem que os usuários possam comparar e escolher a instituição financeira que melhor atende às suas necessidades. Uma delas foi a criação de pacotes de serviços padronizados, como números de saque, extratos e transferências, por exemplo, que valem para todas as instituições. No caso da portabilidade, aumenta o poder de barganha, pois o consumidor pode transferir operações de crédito, como empréstimos e financiamentos, de uma instituição financeira para outra, escolhendo aquela que oferece as melhores condições de pagamento. São regras que dão condição ao cidadão de exercer o seu papel, da sua cidadania, de escolher a instituição que melhor atenda a seus interesses. O Banco Central não funciona como uma agência comum que abre contas, por exemplo. Mesmo assim, mantém canais para atendimento da população. Além do site na internet, é possível se comunicar com a instituição pelo telefone 145. E neste ano, o banco também lançou um site específico sobre cidadania financeira, para ajudar os brasileiros a se relacionar melhor com o dinheiro. Nós abrimos esses canais de acesso para a população para facilitar a sua vida. Mas também temos buscado parcerias com outros órgãos, por exemplo, com a estrutura de defesa do consumidor. Nós temos um convênio com a Secretaria Nacional de Defesa do Consumidor, que tem toda uma rede de proteção de PROCONs, certo? Que podem atender a população. Lembra da Elaine? Pois é, ela já fez as pazes com as contas. Até perde algumas noites de sono, mas o motivo agora é outro. Trocou as dívidas pelas dúvidas de qual sonho realizar primeiro. O dinheiro para isso tudo, claro, ela já está poupando. Eu vou completar 50 anos ano que vem e eu quero dar uma big festa, meio século. Né? Eu sei que vai, eu vou ter que fazer um orçamento aí pesado. Então, entre comprar a saia e guardar um valor para celebrar daqui um ano, meu cinquentenário, então eu sei que é um sonho, como tenho outros também.
especial 50 anos do Banco Central fica por aqui. Confira a íntegra da entrevista do presidente da instituição, Alexandre Tombini, na internet. Obrigada pela companhia. Aqui na NBR, a TV do Governo Federal.